Fala, meus queridos e minhas queridas! Aqui é o professor Gustavo Henrique com mais uma aula de projeto de vida. Nessa nossa aula, vamos trabalhar as questões, principalmente numa obra chamada Razão e Sensibilidade, que também tem a ver com o conteúdo que pretendemos desenvolver na nossa aula de hoje, né? Desenvolvendo assim vocês essas habilidades recorrentes. Agora, sem mais delongas, me acompanhe aqui no slide. O título da nossa aula de hoje é Me Apego Facilmente. Pretendemos ter o desenvolvimento desses seguintes objetivos na nossa aula de hoje. Compreender que mudar é uma possibilidade em relação às flexibilidades, principalmente do seu projeto de vida. Desenvolver as particularidades e flexibilidades do pensamento como forma de encantamento do mundo, enaltecendo a percepção da ligação intrínseca entre todas as coisas no universo. Ou seja, aqui queremos que você tenha uma noção de que tudo o que acontece no mundo, além de ter uma explicação lógica, podemos dar também essa explicação voltada para o sentimental ou uma explicação voltada para questões mais religiosas, e que todas elas fazem parte da forma que o ser humano tem para descrever o mundo ou para buscar a sua inspiração, criando assim esse grande desenvolvimento e no seu processo de aprendizagem, no seu processo para conseguir fazer com que seus objetivos se realizem. E realizar a reflexão em relação às escolhas, no sentido de que fazem parte do crescimento humano. Afinal, tem escolhas que você vai fazer de forma mais consciente, mais voltada na sua racionalidade, e outras mais por impulso, devido a você estar emotivo ou as emoções que você tem naquele momento. Por que vamos trabalhar umas questões do horóscopo aqui? Porque o horóscopo, ele é um dos principais meios que temos de ver o apego que o ser humano tem a questões de relacionar os acontecimentos da sua vida a algo que seja divinizado ou até mesmo a algo voltado para questões de sobrenatural. O importante aqui é como aquelas mensagens, aqueles textos te trazem determinadas motivações ou esperanças de que você desenvolva uma ação, um plano, visando que aquele seu dia seja excelente, certo? Me acompanhe aqui de novo nos slides, por favor. Vamos lá. O que fazer para aceitar as mudanças e adaptar-se a elas e aos desafios que elas trazem? Então, a gente tem a palavra zodíaco, né, que vem do grego zodíacos, que quer dizer círculo de pequenos animais. E também nos alinhamos aos planetas, ou a alinhação dos planetas, colocamos como se fosse algo relacionado ao próprio horóscopo, ao próprio zodíaco de cada um dos indivíduos. E que isso pode estar relacionado a algum aspecto, seja da consciência dele, do humor, das questões de sucesso, adversidades que pode estar enfrentando. Me acompanhe aqui na leitura. A astrologia permite-lhe melhorar as suas relações com quem a rodeia ou o rodeia. Tomar as melhores decisões no momento oportuno, seja em que área for. E principalmente de nunca perder uma oportunidade. De forma descontraída, vamos observar a reflexão sobre cada signo trazida e principalmente observar o seu signo. Então essa é a proposta da nossa aula de hoje. Você vai se orientar através do que está dizendo do seu signo hoje. O que que está dizendo aí o seu horóscopo? Quais são as expectativas para o seu dia? Dá uma olhada, procure saber. Então a proposta aqui é que não queremos legitimar a astrologia como uma verdade, tá? Só queremos demonstrar como a própria astrologia, com seus textos, traz ideias de mudanças, de melhorias ou de determinadas ações que você deve executar naquele dia para conseguir, assim, ter aquele sucesso, aquela felicidade ou o que está sendo prometido, ou evitar aquilo que está sendo advertido. Essas questões de criar ações ou de colocar ações em práticas visando metas e objetivos se encontra em várias coisas que fazemos na nossa vida, inclusive num projeto de vida. Você tem uma ação, uma conduta, que você vai organizar ela em metas, ou seja, essas ações que você vai definir que devem ser feitas para realizar
o que você colocou como objetivo, como seu sonho, como aquilo que você quer que se concretize. O horóscopo aqui, ele sempre começa com alguma forma de frase motivadora, ou ele tenta motivar a pessoa, quem está lendo, para que tenha aquele tipo de conduta de aproveitar o seu dia, ou de ter determinados pontos de foco e atenção, seja com relacionamentos, seja com determinadas atitudes ou hábitos, certo? É isso que queremos aqui, que vocês avaliem. Tenham essa percepção. Voltando aqui de novo no nosso slide, vamos lá. Vamos refletir então mais um pouco. O que você já ouviu falar sobre o seu signo, quanto ao tipo de comportamento, às pessoas que são dadas que têm o seu signo, você concorda com o que está sendo dito? Você acredita que há coincidência entre o seu horóscopo e o que está acontecendo no seu dia a dia? E você acredita que existe uma ligação entre a astrologia e o mundo cósmico, entre as questões de equilíbrio, entre os acontecimentos ou até mesmo o destino relacionado à sua vida? Ou você só imagina que isso é uma grande bobagem, uma coincidência, é devido à forma que eles escrevem que deixa muito aberto e que dá essa possibilidade de tudo acontecer na sua vida? A partir disso, vamos agora para a nossa reflexão, tá? Sabemos que a astrologia ela não tem essa validade científica, porque ela não é comprovada. Ela vai através de superstições, de hábitos, ou até mesmo utiliza o senso comum. Então ela também não tem nenhuma característica filosófica e nem religiosa. Mas ela brinca aqui com até mesmo questões tipo de sobrenatural, ou por conta do alinhamento de determinados planetas, pode acontecer algo assim na sua vida. Tá vendo a questão de como ela utiliza o senso comum ou a superstição para tentar criar uma validade? Então, a astrologia aqui, ela faz a parte do exercício do diálogo, principalmente o tipo de texto ou de construção textual que eu vou fazer para convencer vocês a terem aqueles determinados tipos de ação ou que determinados tipos de hábitos vão ser bons ou ruins para a sua vida, certo? Então, o questionamento sobre os signos também acabam criando uma forma de possibilidade de conversa entre os grupos, ou até mesmo de se distinguir e manter-se em algum grupo social. Vocês já devem ter visto, ou já devem ter praticado. Em algum momento da conversa, vocês perguntarem o signo do seu colega, da sua amiga, ou de uma pessoa, para a partir daí surgir uma forma de debate, ou para conseguir, né, abrir um leque de possibilidades de conversa, ou até para tentar criar um senso de identificação. Nossa, você é desse signo, eu também, que massa, eu gosto disso, e você? Tá vendo? Estamos tendo então aqui um processo de tentativa de socialização, no qual vamos tentar encaixar ou enquadrar em algum grupo. E o próprio signo, ele é utilizado muitas vezes para trazer uma questão de falar o tipo de humor que a pessoa tem, que é por conta daquele signo, ou o tipo de caráter que ela tem, que é devido a pessoas de determinados tipos de signo. Tá vendo como muitas dessas características a gente tem costume de associar por conta do signo da pessoa ou da data de nascimento dela? Voltando aqui, vamos novamente aqui para uma leitura. Então, nesse questionamento sobre signo, conseguimos identificar surpresas, encantamentos pela coincidência corriqueira de encontrarmos pessoas cuja data de nascimento é a mesma que a nossa, ou o signo é o mesmo, ou até mesmo possui características dos signos que se correspondem. Um exemplo disso, o meu signo, eu sou leonino, nasci em agosto. Então, muitas pessoas podem falar, ah, leonino gosta de se achar, olha lá, gosta de aparecer. Ah, esse professor está aqui no Goiás Tech porque ele é leonino. Está vendo uma forma que eu estou utilizando o meu signo para justificar, seja quem eu sou, a minha presença ou até o que eu consegui? E o próprio horóscopo, a astrologia, ela tenta trabalhar essas questões. Ela tenta, de forma a utilizar uma linguagem, uma construção no texto, no qual ela vai misturar questões de
fenômenos que podem acontecer normalmente com qualquer um na nossa vida, na nossa sociedade, com as próprias superstições que cada um de nós carregamos. Então, a partir disso, você pode estar se identificando com aquilo ou não. E nesse aspecto, também temos uma questão de abordar, que é a nossa razão ou sensibilidade. Se a sua racionalidade ali, ela está conseguindo ver o que está acontecendo, ou se você se encontra num momento no qual as suas emoções estão à flor da pele ou estão tomando mais conta e vão acabar guiando ou te guiando assim as suas ações, te orientando suas ações através de impulsos, estímulos e por aí vai. Vamos aqui então mais uma vez para o nosso slide. Nós nos sentimos pertencentes àquele grupo escolhido por conta dos signos ou dessas características que achamos em comum. E como eu falei para vocês de razão e sensibilidade, existe tanto um livro como filmes com esse título, tá? Que é uma obra literária famosa. Aí eu quero que vocês assistam um trecho do trailer do filme e que se chama Razão e Sensibilidade. Professor e professora, mediador e mediadora, você vai separar um tempinho, tá? Seja da nossa aula, no final, ou até pausando o vídeo agora nesse momento, para passar o trechinho desse filme, do trailer referente a isso. Ou você pode esperar o término dessa nossa aula e assim o fazer. O filme que iremos assistir retrata o quê? Duas irmãs. Essas duas irmãs, elas têm personalidades diferentes. Uma é mais voltada para razão, que ela é mais contida, ela não age por impulso. E a outra irmã, ela é mais voltada para a sensibilidade, que o impulso dela é guiado pela paixão, tá? E essas características de cada uma sempre são abordadas em toda a obra, seja em questões dos pontos positivos de uma, como os pontos negativos. E nisso, a obra ela tenta encontrar de forma harmoniosa, porque devemos ter a utilização de ambas as questões na nossa vida. Vou deixar aqui o link, tá, do vídeo para vocês, que é do canal Romance de Época. O nome do vídeo é Filme da Descrição Razão e Sensibilidade, dublado de 1995. Então, na obra, o filme Razão e Sensibilidade, tanto no filme como no livro, a gente vai ter uma pequena resenha aqui feita por Eduardo Mafra. Como eu falei para vocês, temos duas irmãs. Essas duas irmãs, elas têm características únicas e distintas, sendo que uma é voltada mais para a utilização da razão, principalmente nas suas questões amorosas, enquanto a outra, ela vai na sensibilidade sempre guiada pela paixão, tá? Ela age por impulso. Então, na obra de Jane Austen, Razão e Sensibilidade, vamos ver as duas irmãs, Eleanor Dashwood e Marianne Dashwood, que elas enxergavam a vida de formas opostas. A Eleanor, ela utiliza mais a razão, enquanto a Marianne, ela utiliza mais a paixão, por isso que ela é impulsiva, ela tenta viver a vida de forma intensa. A partir disso, vamos ter tantas as questões de sucessos como de angústias das duas irmãs. Como vemos, a obra de Jane Austen, ela traz muitas questões da época e críticas sociais daquele período também, já que a mulher, ela era obrigada a ser mais submissa, recatada, ou seguir as vontades do futuro marido. Ela não poderia se entregar ao primeiro momento e antes do casamento. Havia o risco também da gravidez, e a gravidez fora de um casamento era algo pejorativo, era mal visto, e uma mulher que utilizava muita razão e que ela tentava ser também independente, acabava recebendo muitas críticas da sociedade daquele período. Voltando aqui na nossa leitura. Então, nas obras da Jane Austen, ela sempre retrata uma mulher feminina, forte, e que vai trazer esse destaque, e que vai contra também determinados critérios ali que eram impostos naquela sociedade, tá? Então, temos outros personagens, a Eleanor, a senhora Dashwood e a irmã pequena Margaret. São personagens com muita força interior, que elas demonstram muito as angústias do público feminino e também as tentativas de mudanças sociais que ela pretendia almejar com
e as críticas que fazia com os comportamentos daquela época. Então, a trama, ela vai trazer esse amor romântico, sobretudo valorizando aspectos como paciência, aceitação, compreensão de diferenças. E o mais importante é que esses aspectos devemos utilizar em tudo na nossa vida, seja no seu projeto, seja na sua vida pessoal, seja na sua vida particular, seja num desenvolvimento amor de uma relação amorosa que você está tendo. A paciência, ela acaba sendo fundamental, o respeito mútuo. Porque você já percebeu? Sem o respeito mútuo, não existe amor, não existe amizade, não existe a possibilidade de um ambiente harmonioso. Então, você deve reconhecer o outro e o outro te reconhecer. Cada um de vocês ali limitando o que pode ser feito e o que não pode ser feito. E a conversa, o diálogo é essencial. Porque é através desse diálogo que vamos estando tendo essa possibilidade de compreensão que vai gerar essa forma de aceitação e de entendimento do outro. Voltando aqui, esse livro ele foi muito bem aceito, tanto que ele já foi adaptado a roteiro de cinema de vários filmes durante várias épocas, tá? Então, temos A Razão e a Sensibilidade, que ele vai trazer uma fotografia bucólica, o filme. Bucólica é por conta do o ambiente, que vai trazer algo como se fosse de angústia, de pessimismo, de que tem um ambiente, de certa forma, um pouquinho ali, hostil ou camponesa também, tá? Certo? A obra, ela vai trabalhar muito disso, principalmente nos seus jogos de luzes, que vai utilizar cores vivas, contrastes controlados, vai reforçar também aquela beleza de época, a estética dos personagens e até mesmo a ambientação referido às tramas, ao desenvolvimento das tramas amorosas. A partir disso, eu quero que vocês reflitam. Nós convivemos com pessoas diferentes sempre. Cada uma tem a sua singularidade, suas qualidades, defeitos e também, como eu falei para vocês, qualidades que são importantes. Lembra da importância que eu falei da comunicação, de tentar entender o outro? É importante aqui, ó, vamos tentar refletir sobre isso. Para vivermos bem em sociedade, temos que aprender a lidar com cada uma dessas diferenças. E é lidando com essas diferenças que você também vai estar criando uma possibilidade de ampliar a sua área de conhecimento, o seu desenvolvimento cultural e até mesmo o seu ciclo social, já que você está tendo essa vontade de aprender sobre o outro. E assim, vamos diminuindo também as formas de conflitos existentes, principalmente aqueles que retratamos como baixaria, aqueles tipos de conflito por pequenez, por coisas insignificantes, tá? Lembre-se, tenha em mente a capacidade da comunicação, saber falar e ouvir, de saber entender o outro e principalmente criar essa possibilidade para que o outro fale e assim gere uma compreensão mútua sobre as vontades, sobre os defeitos, sobre as qualidades que ambos têm. Voltando aqui, vamos para a nossa atividade 1. Pensando, responda. Você se reconhece valorizando a razão? Ou você é uma pessoa mais emotiva? Quais dos dois você se encontra? Segunda, de que forma esse traço da sua personalidade pode interferir, seja em questões positivas ou negativas, nas suas escolhas? Se você se considera uma pessoa racional, como esses traços da sua personalidade racional podem melhorar ou podem, em algum momento, atrapalhar as suas escolhas? E se você é alguém mais voltado para a emoção, para os sentimentos, como isso vai ocasionar as suas escolhas de forma positiva e negativa? Terceira questão. Nesse aspecto, com qual pessoa do seu convívio você mais se parece? Com qual dos seus amigos, familiares? E esse parecer não é só de questão estética, mas é de comportamento, de pensamento, de hábitos. Questão 4. O que você acha da afirmativa "vento algum é favorável para quem não sabe aonde quer ir"? Você acredita nisso? Que a pessoa que não tem um destino, não tem um projeto, qualquer coisa vai servir para a vida dele? Ou a pessoa que acaba tendo um projeto,
cria ações pensadas e voltadas para a realização daquele objetivo, vai conseguir mais longe? E eu quero que vocês parem para pensar também e leiam essa parte do quadro. Se pensarmos sempre que deve haver um vitorioso em toda a batalha, estamos indo para um lado perigoso, o da não aceitação. E essa não aceitação, ela vai gerar preconceitos, desigualdades, conflitos, no qual a própria sociedade em si pode ser envolvida ou aquele determinado grupo. Então, pense muito sobre como você deve agir mediante esses tipos de circunstância. Não seria melhor a gente ter esse respeito, saber que cada um tem suas opiniões, suas vivências e suas realidades, e que a partir disso, tanto sabendo ouvi-los e dando essa oportunidade de fala, e também que a outra parte escute, para assim criar uma melhor percepção e saber quais são os problemas pontuais e se pode haver um trabalho em equipe ali para solucionar o problema, seria mil vezes melhor. Leiam essa parte, façam uma roda de conversa, tenham uma reflexão sobre o assunto e sobre o que você entendeu. Professor e professora mediadora, você pode estar separando, tá? Os alunos ali para até mesmo fazerem questionamentos um com os outros ou levantar perguntas. O importante aqui é que cada um fale sobre o que entendeu dessa parte aqui do texto. Vamos novamente aqui para o slide. Você pode até mesmo pausar o vídeo nesse momento, pode selecionar um ou um estudante. A partir disso, ela vai fazer ou ele vai fazer a leitura. E cada um aí da sala depois, no final da nossa aula, faz uma roda de conversa para ter um debate sobre o que entende, sobre a importância de saber ouvir, de utilizar a razão e principalmente de utilizar a emoção aqui no desenvolvimento da empatia. Certo? Terminamos nossa aula por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Tchau, tchau e até a próxima.